isso aí, boa tarde galera, exatamente 1h03 da tarde, estamos numa Teneré 250, nosso amigo Pedrão, estamos avaliando a estatura aqui de pilotagem da moto, pilotagem bem mais confortável, assim para viagens do que a Fazer 250, o motor é o mesmo, o torque é o mesmo, certo? O que muda é o corpo da moto, certo? As carenagens, o painel praticamente é o mesmo, o desenho também muda aqui, temos a bolha também nela, certo? Que facilita bastante na quebra do vento, certo? Pilotagem bem mais inclinada, moto muito macia, tem possibilidades de suportes para baús, faróis com dois níveis, dois modos, alto e baixo. Dar uma chicadinha de leve aqui. É isso aí, galera. De Teneré 250. Tamo junto. E o Pedrão tá na nossa Fazer 250 aí. Lembrando, se gostar do vídeo, deixe seu like aí. Comente a respeito aí da Teneré 250, para quem tem, possui uma aí. Deixa eu passar. Aí está o Pedro na minha Fazer 250 com sua namorada, certo? O banco da Teneré também tem dois níveis, certo? E ela, o banco é bem mais confortável que o da Fazer, viu? Ou seja, ela para viagens aí você pode ter bem mais conforto, certo? Dá uma esticada. Dá uma esticada.
brisa levantando aqui. É isso aí, galera, aprovado, moto muito boa, confortável, boa estabilidade, mantém uma boa velocidade também, é o mesmo motor da Fazer, ela é bem mais alta. Assim, para quem quer conforto, não quer velocidade, a Teneré é uma ótima moto aí para os dois ambientes. Seja asfalto ou estrada de chão, ela vai atender muito bem. É uma moto econômica, confortável demais, viu? Puxar o bonde aqui. Viação São Cristóvão. O branco está ventando bastante. Bom que dá uma refrescada. Vamos ver com ele aqui. Se ele vai descer na praça novamente. Você vai descer na praça de novo? Direto. Ah, tá, tá, sei. Não, não, beleza, tá bom. A minha é pra baixo. Não, você que sabe. Fica nada. Boa, gostou? Confortável, né?